amigo me prendeu. E então eu achei um pincel mágico, aonde tudo que eu desenhar acontece. Inclusive, sair dessa prisão. Mas agora eu irei fazer uma vingança desenhando. O que eu posso fazer com o meu amigo Jack? Jack, me tira dessa prisão, cara. Eu não acredito que você fez isso comigo. É claro que eu fiz isso com você. Toda hora você inventa de fazer alguma trollagem, cara. O quê? Mas é porque você é meu amigo. Eu tenho que fazer trollagem com você. Não, mas tudo tem limite. E agora você vai ficar aí preso até aprender a se comportar direito, ouviu? O quê? Isso não é nem um pouco justo. Olha só onde eu tô. Eu tô numa prisão, no meio do ar. É isso aí. E só vai descer quando eu achar que tá bom de você descer. Agora tchau. O quê? Ai, galera, eu realmente não acredito que o Jack fez isso comigo. Eu não posso perdoá-lo. Eu tenho que arrumar um jeito de tentar sair daqui. Mas como? É uma prisão de Bedrock, a pedra mais poderosa e indestrutível do Minecraft. Não tem jeito nenhum de quebrar ela. Ai, eu tenho que pensar logo uma maneira de sair daqui. Ah, peraí. Vocês estão vendo isso aqui em cima de mim? Eu acho que aquilo ali era um pincel. Mas não é um pincel comum. É um pincel de desenho. Um desenho mágico, onde tudo que eu desenhar pode acontecer aqui no Minecraft. Mas como eu vou pegar? É que esse pincel estava atrás e o Jack acabou não vendo ele. Tá, aqui tem um buraco. E se eu acabar pulando aqui? Será que eu consigo pegar? Bora ver. Oh, olha só! Eu consegui! Beleza! E agora? Deixa eu ver... Já sei! Eu vou desenhar para sair dessa prisão! Antes, eu vou desenhar para quebrar o bloco de Bedrock. É isso que eu vou fazer! Mas primeiro, logicamente, eu preciso limpar aqui e desenhar um bloco de Bedrock. Mas como que eu desenho um bloco de Bedrock? Eu não sei, né, galera? Deixa eu fazer aqui um quadrado, perfeito. Não um quadrado perfeito, né? É um quadrado mal feito, perfeito. E agora, vamos tentar fazer os raios da Bedrock aqui pro jogo tentar entender que eu tô desenhando uma Bedrock, galera. Perfeito, perfeito. E agora, um cinza um pouquinho mais claro. E agora, tudo que nós precisamos fazer é desenhar algo que quebre essa Bedrock. Já deixa eu ver. Eu acho que eu vou desenhar um X nela. Porque aí o jogo pode entender que é pra quebrar essa Bedrock. Então, bora ver se vai quebrar pelo menos uma. Bora ver. Uau! Olha só! Parece que funcionou, galera. Quebrou todas as Bedrocks que estavam em volta de mim. Mas eu ainda estou aqui em cima. Bom, eu poderia desenhar para sair daqui, mas eu acho que é melhor economizar desenho. Então, tudo que eu preciso fazer é pular naquela água. Será que eu vou conseguir? Comentem aí embaixo se vocês confiam no meu pulo. Em 3, 2, 1 e... Lá vou! Uau! Ai! Nossa! Consegui! Beleza! Perfeito, galera! Agora, nós temos que achar o meu amigo Jack. O problema é que ele me levou em uma prisão muito longe da Vila Joaquina, que é onde eu e ele moramos. Então, eu vou até lá. Porém, eu não sei pra qual lado é esta vila. E é aí aonde eu vou desenhar a Vila Joaquina. Deixa eu achar a parede mais próxima aqui pra desenhar. E vamos ver se o jogo vai conseguir me levar ou não pra lá, ok? Então, ó, tudo que nós precisamos fazer aqui é fazer um céu azul bonitinho e fazer o padrão de casas que tem lá na vila. Que o padrão de casas nada mais é, galera, do que casas com telhado vermelho. Eu acho que se eu fazer esse telhado vermelho, o jogo vai reconhecer automaticamente que é pra ir pra lá. Então, ó, já até sei como que eu vou fazer aqui, ó. Faz aqui assim. Ó, tá ficando bonitinho, galera. Perfeito. Nossa casinha. Ó, ótimo. Parece que agora, deixa eu fazer a portinha também. Tem que ter uma portinha, né? Toda casa tem que ter uma portinha.
e tem que ter janelinhas. Perfeito. Agora, tudo que eu vou fazer aqui é pintar isso aqui. Isso aqui eu vou pintar um pouco mais escuro pra diferenciar. Perfeito, galera. Agora, se eu não me engano, só falta a parte do telhado. E o telhado não é um vermelho forte, é um vermelho quase vinho. E é aí aonde nós vamos desenhar o telhadinho, que tá ficando muito show de bola. Eu só quero ver se o jogo vai conseguir entender que essa aqui vai ser a casa da Vila Joaquina ou não. Ok? Deixa eu fazer aqui, janela branca e chão verde, claramente. Deixa eu fazer o chãozinho verde. Perfeito, e até mesmo um solzinho. Com isso, parece que o nosso desenho, galera, ele está muito bonito. Agora, bora ver se o jogo vai entender ou não. Olha só, jogo! Essa aqui é minha casinha! Muito bonita! Vulgo Vila Joaquina. Uou! Ai, cara! Parece que funcionou! Olha, estamos de volta na Vila Joaquina! Mas agora eu preciso encontrar o Jack para terminar a minha grande vingança contra ele. Aquele cara que deixou eu preso em uma prisão no meio do ar. Então, aonde será que o Jack está? O que ele está fazendo ali no meio da vila? Agora que estão todos reunidos, eu tenho um pronunciamento. Speed Mil, o ex-melhor youtuber do Brasil, ele nos abandonou. Disse que tava de saco cheio da gente, disse que não ia mais querer cuidar da vila e deixou o cargo pra mim. Contudo, ele também disse que aqui é meio desorganizado e que eu vou mandar em tudo que é aqui. Então, se não me obedecerem, vão de speed, hein? O quê? Eu tô de olho em todos vocês. Ai, cara, eu não acredito que o Jack fez isso. Ele até utilizou um termo de expulsão de vila como vocês vão de speed. Me usou como um termo. Eu não vou deixar isso acontecer. Ele vai se ver comigo. Vou fazer ele pagar mico na frente de todos aqueles villagers. Já até sei o que eu vou fazer, galera. Vou fazer um grande desenho. Mas esse grande desenho precisa de alguém com touca vermelha. E mais quem vocês acham que tem touca vermelha por aí? Logicamente que é o Jack, galera. Então agora eu preciso pegar um pouquinho aqui. Pro rosa, o Jack, porque o Jack tem a pele meio amarelada. Aí, perfeito, eu acho que tá perfeito. Agora é só fazer a cabeça dele. E agora o corpo. Vai ficar muito legal. Aqui, ó, meu Deus. Tá, corta um pouco a parte de vai ficar muito legal. Porque eu acho que não vai ficar tão legal assim, não. Mas o importante é reconhecer que esse aqui é o Jack, tá bom, galera? Ó, tô quase terminando meu desenho. Faz aqui, isso aqui, aqui, aqui. E tem um olho do Jack, que é um olho verde. Olha só, eu quero ver. Eu acho que vocês já entenderam, né? Eu vou fazer o Jack só de cueca, galera, na frente de todos eles. E claramente esse desenho é o desenho mais rápido e o mais bonito que eu tenho aqui. Agora, bora ver se vai realmente acontecer. Vai lá. E quarta-feira é dia de macarronada. Então, se vocês não trouxerem macarrão pra mim... O que é que foi? Tá todo mundo me olhando assim. Ué, pintinho estranho. Ah! Que roupa estranha! Como é que eu tô desse jeito? Que roupa estranha é essa? Teve um contratempozinho. Ele tá de cueca. Não, e ainda quer ser o nosso village. Eu tinha certeza que tinha mexido minha roupa, meu Deus do céu, na minha casa. Ai, com toda certeza, o Jack, ele pagou um grande mico, galera. Mas a vingança não termina aqui. Eu ainda tenho uma série de vinganças para fazer contra o nosso querido amigo Jack. Então, vamos chegar lá perto da casa dele para saber o que ele está fazendo e o porquê ele está tão desesperado por estar de cueca na frente de estranhos, né? Olha ele. Ih, ele já colocou a roupa. Ainda bem que eu tinha uma reserva preparada. Ufa. Ainda bem, deixa eu ver aqui. Ai, tudo bem. Eu estou de boa. Então, já que ele colocou a roupa, galera, eu já sei muito bem o que eu vou fazer. Voltando na touca vermelha, porque sempre nós vamos ter que fazer o Jack aqui, ok? E agora vem pra cá, perfeito. Vamos fazer aqui o Jack plantando bananeira, galera. Bom, mandem aí nos comentários se vocês sabem plantar bananeira, porque eu
não sei plantar bananeira. Definitivamente eu não tenho equilíbrio pra isso. Mas eu acho que alguns de vocês devem saber. Porque, assim, se eu não sei, eu acho que pelo menos alguém deve saber, né, galera? Agora vem aqui. Aqui os pés dele. Perfeito, perfeito. Ótimo, galera. Agora eu fiz o Jack pelado de novo, mas eu vou colocar a roupa nele, tá bom? Vou colocar a roupa, relaxa. Se eu não me engano, aqui tem o pulso dele. Perfeito. E aqui as calçolas do Jack. Perfeito, galera. Olha só, se tá ficando legal, tá ficando muito maneiro. Agora fazer os olhos dele, logicamente. E o cabelinho do nosso querido amigo Jack. Bora ver. Porque o Jack sem o cabelo, aquele cabelinho dele, não é o Jack de verdade, né, galera? E perfeito, agora que fizemos ele, vamos ver o que vai acontecer com ele, né? Deixa eu ficar de olho, olha lá. Tá, preciso arranjar alguma desculpa pra o que aconteceu. Eu posso culpar alguém, mas quem? Uou! Ué! Cai de cabeça pra baixo? Que tá acontecendo? Jack, volta pra cabeça pra cima. Ai, não tô conseguindo direito. Como é que eu consegui fazer isso? É, galera, parece que o Jack realmente ele ficou plantando bananeira. Mas beleza, vamos para uma próxima trollagem. Aproveitando que ele tá muito perto do chão e a casa dele tá muito arrumada, que tal nós fazemos a casa dele ficar fedendo? Isso, eu vou desenhar aqui uma casa e eu vou fazer uns símbolos de fedor pra simular que é a casa do Jack. Deixa eu fazer aqui o telhadinho da casa, bonitinha. Aí a casa aqui, tal, beleza. Fazer a janelinha, porque casa sem janela não é casa, tá bom? Olha, agora deixa eu ver aqui. Vou até fazer aqui, ó, uma grama e o céu também, pra ficar tudo bonitinho, tudo nos conformes. Ó, fala se não tá ficando bonito. Tá ficando lindo, né, galera? Olha só. Beleza, a casa do Jack está pronta. Agora, o que eu vou fazer, galera? Vou fazer uns símbolozinhos de fedor. Mas também eu preciso de um verde lodo pra sair de fedor dessa casa aqui, ó, ó. Beleza. Com isso, vou simular que a casa dele está fedendo. Agora deixa eu escrever o nome Jack pro jogo entender que é a casa dele, tá bom? Aqui, ó. É aqui, tá, jogo, ó. Perfeito. Então, vamos ver se a casa do Jack vai realmente ficar fedendo. Perfeito. Agora deixa eu ver lá. Sentindo um cheiro estranho? O que que... Por que tem cocô no chão? Alguém fez cocô... Fizeram cocô na casa inteira. Que fedor, cara. Tá muito perto da minha cara. Pera aí, deixa eu tentar passar. Não dá pra ficar nessa casa não, depois eu limpo, vou pra fora. Olha só, galera. Parece que o Jack, literalmente, ele pagou pra ver. Ai, a casa dele tava fedendo, o Jack tá plantando bananeira. E ele tá até agora, quero ver até quando ele vai resistir isso aí. Deixa eu ficar mais perto pra ver. Ai, meus braços já estão doendo. Esse fedor todo, cara. Eu preciso ficar de pé de novo, mas como? Tá bom, já que ele quer ficar de pé, eu vou ajudar o meu querido amigo Jack. Pois já que eu sou um grande amigo, que jamais prenderia o seu amigo em uma prisão no meio do ar, lá em cima, impossível dele fugir, eu vou ajudar o meu querido amigo Jack. Deixa eu desenhar aqui a touca vermelha dele, né, normalmente, o que ele já está acostumado, claramente, né. E agora eu vou fazer aqui o rostinho do nosso amigo Jack. E também aqui, ó, fazer uma mãozinha aqui, Aí vocês devem estar se perguntando, ué, Speed, mas o que desenho é esse? Esse aí não é o Jack que você está desenhando? Eu respondo, é o Jack sim, galera, relaxa. É que vocês não estão entendendo o meu desenho, tá bom? Olha só o que eu estou desenhando aqui, é literalmente o Jack, tá bom? Faz aqui a luva, perfeito. Manga grande na camisa do Jack. Agora eu vou fazer a calça dele. E eu acho que já deu pra entender um pouco aqui como vai ser o nosso incrível desenho, né? Eu vou fazer o Jack segurando a própria cabeça, galera. Isso aí, agora sim. Se ele não pagar agora, ele vai se arrepender muito de ter mexido com o grande Speed Bill, o rei das trollagens.
E o cara que pode se vingar a qualquer momento dele, logicamente. Agora fazer aqui o cabelinho do Jack. Nunca esqueça do cabelo do Jack, pra ele não ficar careca, né? E perfeito! Agora bora ver o que vai acontecer com o Jack! Eu tô sentindo uma sensação muito boa! Agora eu tô em pé! Mas eu tô mais baixinho? Ué? Por que eu tô segurando minha própria cabeça? Olha só o Jack! Eu tô segurando minha própria cabeça! Speed? Peraí, não pode ser! Peraí! Ei! Ah, Speed! Oi, Jack! Você não tava preso? É isso que eu pergunto pra você, eu não tava preso? É, o que você tá fazendo aqui? Volta pra prisão, vai, show. Ai, tá bom, eu vou voltar pra prisão e eu não vou arrumar essa sua cabeça, porque afinal fui eu que fiz tudo isso aí. Como é que é? Você pode arrumar minha cabeça? Como assim? Ué, fui eu que fiz, você não viu esse desenho aqui na sua casa, não? Ó. Desenho? Nossa! Que coisa feia que tu fez, cara? Então, foi mesmo você... É mesmo, esqueci que você tinha franja. E você desenha muito mal, cara. Como é que isso pode se tornar realidade? Foi você que botou assim? Claramente fui eu. E fui eu que te deixei pelado, só de cueca. Fui eu que coloquei coco na sua casa e tudo mais. Você cagou na minha casa? Não, eu desenhei pra casa ficar fedida. Aí apareceu os cocô. Ah, tá. Mas foi você! Isso é pra você aprender. Você me prendeu, então eu tô me vingando de você. Ah, tá bom. Então vamos fazer o seguinte. Me bota normal e você não precisa voltar mais pra prisão. Ai, tá bom. Então vou fazer isso. Ótimo. Aí eu continuo sendo o herói da vida aqui. Continuo todo mundo. Aí beleza. Vai ter mais. Ok, Jack. Uma dúvida. Eu esqueci como que você é. Ah, eu sou lindo, né? Não era isso que eu queria falar. Não estava falando. Eu esqueci como que é a sua roupa, cara. Ah, tá. Minha calça é preta, eu tenho um casacão grande vermelho. Uh-huh. Uns botãozinhos bonitinhos. Beleza, tô quase terminando. Os botãozinhos são amarelos? É, os botões são amarelos. Perfeito, olha, tá ficando legal. Eu tenho uma gravata azul escuro. Azul escuro? Uma gravata borboleta, no caso. Gravata borboleta azul escuro. Exato. Uma touca vermelha. Os belos olhos. Não, essa parte. A parte da touca vermelha eu acho que não vou precisar, não. Como assim não vai precisar? Eu sempre uso minha touca, cara. Relaxa, cara. E se eu fizer você sem touca, você vai ficar bravo? Não tem problema ficar sem touca. Eu ainda tenho belos cabelos. Tudo bem. Já que você não vai ficar bravo, então eu vou fazer você sem touca, tá bom? Ah, tudo bem, eu arranjo outra touca, não tem problema não, só preciso da minha cabeça de volta no lugar! Tá bom, cara, se acalme, eu já estou quase terminando, tá bom? Ah, ótimo, vê se desenha bonitinho, porque depois daqui eu tenho algumas novidades pra contar ao povo da vila. Novidades? Como assim? Ah, é que você não sabe, né? Eles estão acreditando que eu sou o novo herói da vila, o novo dono da Vila Joaquina. Então, talvez a gente precise botar você pra fazer algumas coisinhas também, tipo a macarronada de quarta. O quê? Eu não vou fazer nada disso, porque afinal, eu acho que os meninos não gostam de quem é careca. É, eles gostam de quem é careca, mas eu não sou... Não, você não fez isso. Como se isso fosse funcionar... Devolve meu cabelo, Speed! Jack careca! Eu não gostei! Devolve meu cabelo! Logicamente eu não vou devolver o seu cabelo! Eu só vou devolver se você pedir desculpas para mim e me reconhecer como o atual líder da vila! Mas, não precisa de tudo isso, né? Eu não quero! Me pede desculpa, Jack! Ah, tá, desculpa. Está tudo bem, pronto, desculpa por ter te prendido. É sério? É, agora a gente pode voltar do lado, macarronada. Claro. Então vai indo lá que eu vou desenhar seu cabelo, tá bom? Ah, ótimo, muito obrigado. De nada. Bom, é pelo menos isso que o Jack pensou que eu iria fazer, né, galera? Logicamente que eu não vou fazer uma coisa dessas. Eu vou prendê-lo. Eu vou deixar ele em um local bem pior do que o local aonde ele me deixou. Bom, vocês reconhecem esse lugar que eu estou desenhando? Logicamente, eu acho que vocês não sabem que local é esse.
porque eu acho que eu nunca levei vocês lá. Mas eu acho que vocês devem reconhecer do Minecraft em si. Essa aqui é a área da Bedrock. É o Void, literalmente. O local onde não tem nada lá embaixo. Aí você deve estar se perguntando, ah, Speed, mas por que você está fazendo isso? É só um Void e tudo mais, né? Ah, é só um Void, né, galera? É só um Void. Aonde eu vou fazer aqui uma corrente nesse Void aqui. Fazer um barquinho. E eu acho que vocês já entenderam o que eu vou fazer com o nosso querido amigo Jack, né? Eu vou prendê-lo e deixar ele do mesmo jeito que eu estava, preso sem poder escapar. Com isso, ele vai aprender a nunca mais mexer com o incrível herói da vila, Speed Mil. Então, deixa eu fazer aqui, o rosto dele, pá, e aí eu vou fazer aqui a roupa dele, bonitinho, todo bonitinho. Olha só o Jackinho, galera. Me fala se ele não tá bonito agora. Então, muito bem. Jack preso no Void. E agora, eu acho que eu posso voltar a ser o grande herói da vila. O quê? Ué? Onde é que eu tô? Eu tô numa prisão e eu tô no Void? Ah, não! Speed!